da ladroagem, pessoal, não dá trégua. Já abriram 2023 aí, furtando e tal, e aquela coisa toda. Nesse caso aqui do Guilherme, Guilherme tá no conselho tutelar, não. Guilherme tá no restaurante. Bandindinhos, olha lá, ó. Flagraram os caras lá. Levaram carne, levaram até linguiça, Guilherme. Boa tarde. Oi, Branquinho, boa tarde pra você, seja muito bem-vindo, boa tarde pra nossa grande audiência. Levaram até chocolate, viu? Esse restaurante fica aqui no setor Nova Suíça, bem em frente à praça do bairro. O seu Jailton Nonato é o dono do restaurante e já contabiliza o prejuízo. Como que eles agiram, seu Jailton? Boa tarde pro senhor. Boa tarde. Não dá pra contabilizar prejuízo ainda, né? Mas por cima, assim, eu calculo que tem um prejuízo de uns 5 mil reais, né? Eles agiram aqui na madrugada, era mais ou menos umas 2h20 da manhã. Chegaram dois, encostaram aí e arrombaram a porta, né? Os prejuízos que a gente contabiliza, nem só o prejuízo que eles roubam, né? Até carne, eles levaram chocolate, como vocês viram nas imagens. Os prejuízos que a gente conta é o que eles quebram também, esses vidro, a grade e todos esses prejuízos que a gente toma, né, com esses vagabundos aí na rua, né? Em relação a ação que eles praticaram aqui, foi uma ação demorada, eles ficaram muito tempo aqui no estabelecimento. Sim, mais ou menos 5 minutos, né? Aí o pessoal da segurança chegou, mas aí já era tarde, né? Já tinha ido uns 5 minutos depois. Eles levaram o quê? Eles levaram aqui, que a gente contabilizou, uma TV, né? Levaram carne, levaram refrigerante, cerveja, chocolate, linguiça. Saiu levando várias coisas, além do que eles deixaram esparramado aí pelo salão. O que o senhor espera a partir de agora? Porque as imagens, elas mostram a ação desses criminosos. Se as pessoas denunciarem na polícia, porque fica aquela sensação de insegurança. Sim, é isso que a gente espera, né? Mas parece que a polícia age, né? Porque não é a primeira vez que eles entram aqui, sempre a polícia age. O problema é tudo, eu acho que está na lei, ou então a gente não sabe o que faz, porque todas as vezes que rouba, diz que tem que colocar alguma coisa, mais alguma coisa de segurança, e a gente só vai gastando dinheiro com tudo e acaba não resultando em nada. Como é que fica, por exemplo, mais um dia, o senhor trabalhar, fechar o restaurante e não ter certeza se amanhã vai estar tudo ok? Então, essa insegurança vai ficar, né? A gente está sempre com esse temor. Essa aqui foi a porta que eles arrombaram? Sim, essa foi a porta que eles arrombaram, né? Tem uma grade nela, não é só essa porta aí, da porta de vidro, mas tem uma grade também. Então foi a porta que eles entraram, se deram acesso aí. Branquinho, por aqui a gente tem essa porta de vidro que o seu Nonato colocou aqui, Jailton Nonato colocou aqui. Tem grade ali do outro lado, tem as câmeras que a gente viu as imagens, tem de tudo para tentar dificultar a ação do bandido, do criminoso, mas os ladrãozinhos passaram por aqui e deixaram um prejuízo considerável, viu? Não tá fácil trabalhar nesse país não, viu, pessoal? Olha lá, a ladroagem vai de boa, tá nem aí pra câmera. Vamos ser sinceros, né? Não tão nem aí pra câmera, tão nem aí pra grade, nada segura ladrão, não. Rato é rato, meu amigo. Passa em qualquer buraco, não tem jeito, não. E esses aí, ó, gostaram, né? Levaram até linguiça, inclusive, Guilherme. Levaram até linguiça. 6 um mil aí, ladrão. Pro seu Nonato aí. É isso aí, não tem outro jeito, né? Meu povo, é isso aí, ó. Pra quem tiver qualquer, reconhecer esses malas aí, tá aí o telefone da Polícia Militar e da Polícia Civil, que também é um trabalho ingrato pra caramba, porque prende esses malas aí, os caras às vezes saem da delegacia lá antes que os policiais. Os policiais ficam lá pro procedimento burocrático, os malas saem até antes. É complicado. Valeu, Guilherme. Daqui a pouco a gente volta aqui na tela do Balanço Geral.